Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, nesse vídeo aqui eu vim mostrar pra vocês um item, né galera, especial, galera. Por quê? Porque já faz algum tempo que o Blox, né galera, não lança um item novo, né galera, por tempo limitado, né galera. Esse item aqui é uma retextura deste item aqui, ó, como vocês podem ver, né galera. Aqui, né galera, tem, né galera, a malha do item, né galera. E também, né galera, tem o efeito, galera, que é o mesmo, como vocês podem ver, é o mesmo, né galera. E aí galera, esse item aqui você ganhava gratuitamente alguns meses atrás, não tem mais como ganhar, tá bom? E esse item aqui você, né galera, pode comprar. Esse item tá disponível, né galera, desde o dia 13, só que não consegui gravar, né galera, porque tinha vários conteúdos aí pra gravar, e não consegui gravar, e vai ficar disponível até o dia 20, pessoal. Aqui fala, né galera, que o item é um item por tempo limitado, tá pessoal, não fala que é um item limited, tá pessoal. Só que eu não confio muito no Roblox não, porque às vezes o Roblox fala uma coisa e acaba fazendo outra, tá pessoal. Mas em lugar nenhum também disse, galera, que é um item limited, tá pessoal. Então eu não tô fazendo esse vídeo aqui pra falar pra vocês, ah galera, esse é um item limited que você vai poder comprar e depois vai revender. Não, galera, aqui tá falando que é um item por tempo limitado, tá pessoal. Então por que que eu tô gravando esse vídeo? Porque como eu disse pra vocês, é um item especial, galera. Por mais que seja, né galera, uma retextura desse item, é um item novo e está sendo vendido por um período de tempo, uma coisa que já não acontece há algum tempo no Roblox. Galera, por mais que não seja um item limited, né galera, pra você revender depois, na minha opinião vale a pena comprar se você tiver Robux sobrando. Por quê? Primeiro, né galera, que o item não é tão caro, é só 40 Robux, né, não é tão caro assim. O item tem efeito, né pessoal, e pelo que tá dizendo aqui na descrição, é um item que vai estar à venda até o dia 20, né pessoal, e depois ficará offline, né galera, ou seja, você vai ter um item exclusivo, né galera, aí, que você comprou baratinho, que não vai ser mais possível comprar. Pelo menos é o que tá dizendo aqui, pessoal. Você pode comprar pelo catálogo se você quiser, né galera, ou você pode comprar pelo meu mapa. Vou deixar o link na descrição se você quiser comprar pelo meu mapa. A única diferença comprando pelo meu mapa, galera, é que uma porcentagem do valor gasto vai vir pra mim e você pode ter a chance de aparecer na placa de Robux gasto aqui do mapa, se você quiser comprar, é claro. E repetindo, pessoal, não é confirmado que esse item, né galera, vai ser limited, até que na plaquinha, né galera, eu explico isso, tá bom pessoal? Provavelmente é igual tá falando ali, né galera, é um item que só vai estar à venda por um período de tempo, tá bom? Então se você quiser comprar, aí vai de você. Eu comprei, galera, já em 3 contas, porque, né galera, é um item, né galera, por mais que não vai ser limited, na minha opinião vale muito a pena comprar, porque se o item ficar offline depois, não vai ser mais possível adquirir o item, né pessoal? Então você vai ter um item exclusivo aí. Comprando ali, né galera, você vai receber o item. Como vocês podem ver, você recebe o item aí, tá bom galera? E repetindo, esse item aqui, pelo que tá dizendo, não é um item limited, galera, pra você vender depois, e sim por tempo limitado, tá bom? Mas é isso, galera, compra quem quiser, tá bom? Então é isso, pessoal, ficando por aqui. Nós se vê então no próximo vídeo.